demorado. Boa sorte, Carolina. Desde o Thanksgiving que a gente não faz uma rodada. Desde o Thanksgiving. Tem jogo pra caralho, tem jogo pra caralho. E por isso que a gente fez... Então, um chuazeiro perguntou, por que vocês ficam com o WhatsApp aberto? Porque a gente se manda roteiro. Daí a gente tem que ficar com o roteiro em mãos pra não falar bobagem. Se a gente já fala bobagem com o roteiro... Ó, Gabriela. Nudes, Bruno. Segue o Instagram aí, tá quase batendo a meta? Falta 300. Falta 300 não é nada. Siga a Gabriela aí pra fazer, siga a Carolina. Isso. Pra bater a meta. Pelo amor de Deus, não aguento mais. Eu quero mandar esse Harden embora, Gabriela. É, eu também, eu não aguento mais esse Harden. Tô fazendo volume aqui em casa. E eu tenho um questionário já logo de cara. Caramba! Pá. Uau! Tá. Podcast. Nossa, Bruno. A gente tem um questionamento, muitas pessoas já perguntaram pra gente sobre podcast. Nossa ideia é começar replicando o conteúdo do Rodada NBA em podcast pra ver quem escuta e quem não escuta. O Nero tá latindo no fundo. É um zoológico. É um zoológico aqui. Aqui tem tudo. Criança, cachorro, gato. Olha um rinoceronte passando ali. Um elefante andando, girafinhas. Então você responde aqui em cima. Se você tem interesse em ter o podcast ou não, ou se você nem liga pra isso. É isso aí. Claro que eles vão querer o podcast. Porque eles querem conteúdo de basquete o dia inteiro. Meu Deus do céu, gente. Pelo amor de Deus, não tem mais o que falar. Parece a gente. Vamos começar com os jogos. Tem jogo pra caramba, porque teve Thanksgiving, então a gente vai falar de jogos de quarta-feira. Quinta-feira não teve jogo, e a partir de sexta, sábado e domingo teve jogo também. Tiveram jogos bons. A gente podia passar jogos do Thanksgiving, mas a gente não vai passar porque teve jogo bom. E teve jogo que foi o começo de uma arrancada genial do Cleveland. Eu posso só fazer um parênteses pra falar sobre Thanksgiving? Eu sei que você já fez uma puta introdução foda. Eu achei que você ia só... Desculpa, eu fudi o dia, Gabriela. Só quero fazer um parênteses do Thanksgiving. O Thanksgiving, eu li algumas coisas sobre o Thanksgiving esses dias. Porque eu ando assim, né, ultimamente. Porque a gente não tem jogo pra falar. E agora exatamente. Você quer falar do jogo de não, história, eu li sobre o Thanksgiving e aí não tem jogo da NBA. E aí tem três jogos da NFL. Na verdade, tinham dois jogos só. E é obrigatório ter jogo do Dallas e do Detroit. Eu não sabia disso. Por quê? Não sei. É uma regra. Todo o Thanksgiving... Eles inventaram NFL? Isso. Não, não é que eles inventaram. Eles inventaram isso no meio do caminho. Tem é, tipo, um Dallas... Tem um porquê. A gente tem que saber o porquê, Bruno. Pelo amor de Deus. Até onde eu entendi, se você sabe o motivo, deixa aqui nos comentários. Até onde eu entendi é porque, tipo assim, decretaram. Dallas e Detroit acabou. Desde os primórdios? Desde os primórdios. Dallas e Detroit. Aí em 2006, 2009, não vou lembrar. Foi no ano, já no anos 2000. Eles inventaram o terceiro jogo, que foi o jogo da noite. Não tinha. Então agora caramba. São três jogos. Só esse comentário e só passa só jogo de NFL. Nenhum outro campeonato nenhum passa. Outro campeonato todo mundo passa. Para. Só NFL, porque NFL é o maior campeonato dos Estados Unidos. E é meio é tradição, né? E eles respeitam muito tradição. Né? Você fez seu piruzinho? Eu fiz o piruzinho, comi o piruzinho. Tá delícia. Eu sei fazer. Você agradeceu alguma coisa? Agradeci aos peregrinos, né? E aos chazeiros. Peregrinam até o nosso canal e assistem o nosso rodado. Exato. Nossa! Olha, muito embromation. Primeiro jogo, New Orleans e Filadélfia. Jogo cagado. Anthony Davis cagou no lance livre. Jogo pra ganhar no lance livre. Não tinha mais tempo. Você tá com duas bolas pra ganhar o jogo. Ele conseguiu errar. Acontece. Pra você entender que até os melhores erram no lance livre. LeBron tá James provou isso esse ano. LeBron James tá numa fase linda de lance livre, né? Vamos treinar lance livre aí. Mas não precisa, já jogou pra caralho. Já tem história. Só pra dizer também que o Jimmy Butler, nesse jogo, já começou a se entrosar com o Philadelphia. A gente vai falar mais de outros jogos ali, que teve esse jogo de ontem que ele jogou pra caralho. Mas o Philadelphia ganhou de um ponto, 121 a 120. O Jimmy Butler o povo tava questionando. Eu questionei muito essa entrada dele lá. Mas sabe o que é uma questão? É, psicológico, ele não tá feliz. Entendeu? Então agora ele tá no time que ele quer estar... Tá, num outro time, pode ser outro isso, ambiente. Né? Pode ser. Sabe quando você muda de trabalho, você muda de companheiros de. Pode ser. Eu estou contente com o Jimmy Butler. Eu acho que eu queria que o Philadelphia começasse a dar uma engrenada e deu, mas a gente vai ter mais jogos pra falar na frente. Vamos para Lakers e Cleveland! Nossa, foi LeBron ali. LeBron James não, voltando pra terra dele. Foi bonito. Vocês viram? Vocês viram as homenagens e tudo? Isso é muito legal, né? Não, é mas sério, não ia ter o porquê das pessoas xingarem ele. Não. Tipo, não existiu o porquê. Não. Quando ele foi pra Miami, a galera xingou, né? Aí ele voltou,
ganhou o título pro Cleveland e falou, gente... Não tem como você xingar um cara que fez tudo aquilo pelo time. E quase que eles perdem esse jogo. Quase. Caramba. Detalhezinho. Mas aí que a gente viu a retomada de Cleveland. Foi nesse jogo aí que Cleveland começou a acreditar que podia ganhar. Cleveland jogou bem contra a Lakers. E a gente já vai falar um pouco mais na frente o que aconteceu com o Cleveland. Mas vamos falar dessa sexta-feira maravilhosa. Vamos falar dessa sexta-feira maravilhosa. Não, pera, Bruno. Desculpa, desculpa, eu preciso falar de Memphis e San Antonio, porque tem um rolo com o Popovich. Depois a gente pode falar dos outros jogos. Podemos? Não, vamos continuar na sexta-feira. Ah, tá bom. É quarta-feira. Na sua quarta-feira, desculpa. Vamos continuar na sua quarta-feira. Tá bom. Detroit e Houston! James Harden, Capela. Mano do céu, é que agora o Houston perdeu agora essas últimas, até então ele tava ganhando, sei lá, 3 seguidas? Não, 5 vitórias seguidas de Houston. James Harden tá vindo numa crescente. Voltou a ser MVP, né? Você voltou na pegada MVP. Eu acho que nas últimas 3 partidas ele fez mais de 30 pontos, sendo nesse duas eu acho que ele fez mais de 40. 43. Tá jogando pra galera. No Detroit, o Blake Griffin também jogou muito, 37 pontos, só 19 no último quarto, quase que o Detroit ganha, mas o Houston já tava com uma vantagem boa, não isso, conseguiu. Isso sem contar que eles ganharam 8 de 2, né, nas últimas 10 partidas. Aí, tá, ó, legal, se você não precisa pagar o League Pass pra ter acesso a isso, mas se você baixar o aplicativo da NBA, você pode ver todas as estatísticas, Mano, eles fazem um trabalho muito bom, é ajudam muito legal. Pra caramba o nosso é trabalho. Muito legal. Porque você consegue ver assim, nos últimos 10 jogos, quais os últimos placares, quanto ele ganhou, quanto foi o confronto, como é que tá. Então, tipo, baixa, você não precisa pagar. Só baixa que você tem acesso às estatísticas. Mas você sabe. Você sabe. Você sabe que depois. Você sabe. Esse foi o primeiro jogo de Houston e Detroit. Você sabe que depois teve a volta, né? E Detroit não deixou barato. Mas vamos terminar com os jogos de quarta-feira, Gabriela. Tudo bem, é extenso, longo, extenso. Memphis e San Antonio. Mano, esse jogo foi tenso. Teve falta que foi apitada estranhamente. Popovich ficou muito louco. Você era muito fácil, tinha pôster? Hanson. Ah, se você tinha pôster, você era fã. Backstreet Boys, Hanson. Hanson. Não, tipo, odiava isso aqui. Porque quem gostava do Não podia. Era rixinha. Boy Band? Boy Band, não existia isso. Tá certo. Beleza. Você sabe o que a gente tá falando, deixa nos comentários. Porque foi muito legal que muita gente comentou sobre o Friends nos comentários. Foi, a galera curtiu nossa referência, né? Enfim, temos muitas referências. A nossa referência é Hanson. É, seguinte, apitaram uma falta ali no Mark Gasol. Foi meio estranha essa falta, mas tudo bem, o Popovich ficou putaço, indignado. O jogo terminou no lance livre também, e aí depois teve a jogada que o San Antonio poderia, o Aldridge levou falta e não apitaram. E aí, se fosse aqui, ia estar ok. O mundo xingando. Caralho, é Libertadores, Bruno. Não, Libertadores é um caso... Meu Deus, como o povo é louco, ainda bem que existe o basquete. Bom, a gente reclama, mas assim, é bom, porque o basquete é bem mais civilizado, entendeu? Mas não, muito mais civilizado. Isso prova como torcida organizada destrói muito... Não teve mais jogo. Até o momento vai ser definido amanhã. Caramba. E o problema principal desse jogo da Libertadores é que eles vão pegar... tem um Mundial, né? Eu quero que a Comebol... O futebol precisa mandar que o time vai pro Mundial. E eles têm um prazo pra fazer isso. Eu quero que e até o momento não teve segundo jogo. Então o que pode acontecer é que esse jogo tão esperado, essa final que nunca tinha acontecido. Eles interditaram o estádio, né? A prefeitura. Pode ser que esse jogo que tão esperado, esse jogo que precisava muito acontecer, pode ser que não tenha a final e eles vão ter que nomear o Boca como campeão. Porque eles ganharam o primeiro jogo. Porque, não, porque tá empatado, mas quem foi o causador do... Foi o River. Mas vamos voltar para o basquete, que é muito mais legal que isso. Vamos falar de Oklahoma e Golden Tate. Golden Tate tá sem Draymond Green, tá sem Stephen Curry. Por que o Draymond Green não jogou esse jogo? Tudo machucado. Stephen Curry. Curry vai voltar agora, não vai? Ainda não sei, não vi as previsões. Nos próximos jogos ele vai voltar. Falaram lá, teve um comunicado especial ali, vai voltar. Nesse jogo, o Diallo se machucou. Uma cena horrorosa. Também não vamos colocar aqui, mas parece que não aconteceu nada, foi só uma torçãozinha. Os caras estão só de zoeira. Só. Mas, gente, parece desanimado, sabe? Tipo, o pescoço vai lá pra lá e volta. Ele fala, que legal. Mas enfim, era só pra falar que, mano, tá tenso. Estava tenso o Golden State Warriors, mas aí o Golden State agora ganhou, tá tudo certo. Ganhou. Do Kings e do
Portland. Não, ganhou do Kings e... Não, do Kings foi de um ponto, mas do Portland ganhou pra caramba. Ganhou do Kings com o Kevinho voltando com aquela força dele de sempre. É, né? Tava na hora, né, meu filho? Parar de reclamar, encher o saco e jogar bolinha. Toma essa, Neymar! Eu quero começar com o clássico do Oeste, o jogo mais esperado do momento, que é o quê? O maior de Los Angeles, que é o... Clippers. Contra o Memphis. Então vai, faz a entrada aqui. Memphis e Clippers! Chavinha. Que jogão, esse jogo tava muito esperado. O Clippers, ele vinha numa sequência já excelente, já de 6 partidas. Mano, ele é o líder da Conferência Oeste. Exato, exato, exato. O maior de Los Angeles, velho. Ele vinha de uma sequência de 6 jogos e 5 vitórias. E o Memphis estavam com 5 vitórias seguidas. Uhum. Olha o Memphis aí, pra quem nem sabia que era o Memphis, tá aí, Mark Gasol provando. Tá em quarto, gente. E tá aí, jogaço, jogo pegado. Memphis jogando bem. 2 minutos pra acabar o jogo, o Memphis estava com 8 pontos de diferença, Gabriela. Eu gosto de basquete. Eu gosto de basquete. Aí o Clippers foi lá, tirou a diferença. O Clippers teve a chance. Eu vou o Clippers teve a chance de ficar na frente. Basquete só vacilou. Acaba quando termina. Exatamente. E aí você pode estar ganhando de 10. Você fala assim, falta 2 minutos pra acontecer. O Clippers teve a chance de estar na frente. Não conseguiu estar na frente. Uhum. Aí... Mark Gasol foi lá, converteu 2 pontos, que tá jogando, ficou Mark 3. Gasol. Ah, Mark Gasol sempre jogou muito. Não sei o que acontece, mas esse ano as pessoas colocaram holofote. Família Gasol, eu queria ter o seu nome Gasol, porque eu ia jogar muito. Já para, não posso rir. Não posso rir. 3 pontinhos de diferença, faltando 3 segundos para acabar o jogo. Aí você fala, acabou. Tchau, você até trocou de... Acabou. Aí se você não conhece basquete, você troca de canal. E aí você fica amigo, muito chateado, porque você perde até uma prorrogação. E aí Gallinari veio... Acertou uma bola de 2 pontos, sofreu uma falta do Mark Gasol e converteu o lance livre. Jogo para a prorrogação e Clippers ganha a vitória. A prorrogação, o Memphis não conseguiu fazer nada. Clippers ganhou e o Clippers atualmente, nas últimas 8 partidas, eles tiveram 7 vitórias. Ou seja, o maior de Los Angeles. Eu não preciso dizer mais nada, tá aí provando que é o líder. Estatisticamente é isso. Da Conferência Oeste. Quem diria que no dia 25, 26 de novembro você falaria assim... Memphis. Clippers. Tá lá. Denver. Você ia falar Lakers, Golden State... Golden State, Houston, Oklahoma e San Antonio. Era tá aqui na minha cabeça. São pessoas que você fala... São pessoas não, são times, franquias. São franquias que você fala, o que que tá acontecendo aí? Elefante no poste? Elefante amarelo no poste. O que que tá fazendo ali em cima? Vai cair, vai cair, vai cair. Agora eu tô fazendo musiquinhas infantis, porque, entendeu? Eu sou mãe. Eu não conheço a música. Eu invento. Ah, você inventa? É! Orgulho demais que inventam músicas. Nossa senhora. Houston e Detroit, Gabriela! Pariu, Bruno! Foi o retorno, foi a volta. Ah. Houston foi lá e ganhou. E agora? O Detroit foi lá e ganhou. O jogo foi a prorrogação. Blake Griffin. Tava jogando, já jogou pra caralho outro jogo. Ele ia estar com a derrota aqui, assim, ó. Esse jogo foi lá na prorrogação, eles jogaram bem e acabaram com a sequência de 5 vitórias seguidas do Houston, que a gente falou agora há pouco. Mas daí fez assim, e digo mais, o Houston depois dessa, ó, queda livre, porque pegou, sabe quem? Cleveland Houston! E aí pegou o Cleveland. Harden fez 40 pontos. De nada adiantou quando você tem um monstro Cleveland. Chupa haters. Cleveland maior de todos. Antes do Cleveland ganhar do Houston, Cleveland e Philadelphia. Cleveland foi lá e ganhou do Philadelphia. Jimmy Butler se machucou, não aconteceu nada, porque ele depois foi... Você viu que rolou tretinha, porque o Embiid é bocudo pra caralho. Ele começou a falar, não sei o que, vamos ver que você vai ganhar, não sei o que, porque Cleveland tava naquela draga lazarenta. E aí o Embiid deu, né, pisando ali nos renegados, pisando ali nos... Não, como é que fala? Não sei o que lá, será exaltados? E aí o Tristan Thompson falou assim, beleza, a gente se vê no jogo. Uhul! Toma! Zach LaVine, Joel Embiid, precisou aprender um pouco de ficar quieto. Mas fala do Philadelphia, vamos falar do Markelle Fultz. Isso! Pode rolar uma trade. Maria. O Philadelphia, eu acho que eles têm algum problema na hora de realizar trades, na hora de ir lá pegar o draft. Porque os caras pegaram o Covington, mandaram o Covington embora. É. Pegaram o Markelle Fultz agora pode ir para Cleveland, ser trocado por Kyle Korver. Tá machucando muito. Primeira escolha do draft, mas tu tá vendo quando a gente fala que primeira escolha do draft não adianta em absolutamente nada. Você pode ser o último escolhido, volta Orlando. Orlando e Lakers. Sonhar. Eu ainda acredito. Até dezembro eu tô acreditando na magia. Eu preciso te falar, eu vou falar. Não queria falar isso, não queria. Mas eu vou falar. Orlando é muito superior ao Lakers. O Lakers, primeiro eu posso chamar o Lakers de cachorrinho do Orlando. Orlando leva pra onde quer. O Vucevic leva pra onde quer. Mano, Nicola! Nesse mesinho de novembro, o Lakers vinha de 4 vitórias seguidas. Uhum.
Aí eles foram até Orlando, Orlando falou assim... Que não, queridinha. Ganhou, acabou. Aí o Lakers falou, não, peraí. Três vitórias seguidas. Vou pegar Orlando de novo. Aí chegou lá... Não. Acabou. O Ceviche, né? O Ceviche, ele fez 36 pontos, foi a melhor pontuação dele da temporada. Tá, o Lando tá jogando pra caramba, é o técnico, eu não sei o que aconteceu, precisamos pesquisar esse técnico. Sabe desde quando o Orlando não ganhava na casa do Lakers? Desde 2012. Seis anos que eles não iam lá em Los Angeles e não tinham uma vitória. Tudo bem, eu ainda tô acreditando nesse time até dezembro. Se em janeiro e fevereiro eles começarem, aí eu vou ficar empolgada mesmo, real e oficial. Real. Aí eu compro uma camiseta. Porque eu tenho uma queda pelo Orlando. Orlando mexe com o meu coração. Meu Deus do céu. Primeiro que é a Disney, né? Já mexe com o meu coração. E depois é Orlando, é uma cidade que eu amo. Tô de paixão. Orlando está em sexto. Porra! Orlando é o famoso 10 de 10, né? 10 vitórias, 10 derrotas. 10 de 10. 10 de 10, é 50-50. E pra fechar, vamos falar de Los Angeles Clippers, o maior de Los Angeles, contra Portland. Portland chegou a ganhar nessa partida de 13 pontos de diferença. Mas o Clippers provou que é o novo Golden State Warriors. Porque ele tira as diferenças e ganha todas as partidas, Gabriela. Mas aí o que aconteceu? O Portland já tinha cagado tudo, ó. O Portland tava em primeiro, tá em sexto. Que caralho, gente. Quando você enfrenta o maior de Los Angeles, acontece isso. Não, é a nossa Conferência Oeste. Você perdeu um jogo, você se fudeu. Tá tudo aglomerado. Nunca não, pode perder, não pode perder um jogo. Eu queria só fazer uma aparência do Luka Doncic, que fez o Kyrie Irving aprender um pouquinho como que funciona também as coisas. Nossa, o Boston, meu Deus, o que tá acontecendo com o Boston, a gente? 10 de 10, Boston, 10 de 10. Fala que o Luka Doncic, vou colocar aqui um lancezinho só pra vocês verem o que ele fez com o Kyrie Irving. Esse moleque aqui não tem nem 20 anos, gente, ele joga videogame. Esse lancezinho que você tá falando é o lancezinho que ele... Opa! Ele finta assim, o Kyrie Irving passa, ele mete de 3 a uns 2 metros ali. Esse lance é lindo demais, ele ameaça aqui, ele dá... Aí dá só... Passa e vai, nossa. Puta, eu faço isso pra caramba, eu faço muito isso. 19 anos. Eu quero deixar aqui para os chuazeiros que querem... Os chuazeiros são novinhos, que não sabem a história de campeonatos de 1988, 89, essas coisas. Assistam o episódio... eu não sei nem como é que chama o programa, mas não sei se é 30 por 30. Da ESPN. Da ESPN. Oh, teu ouvido Lakers e Boston. Bad Boys é o nome daquele episódio. Cara, sensacional. Pra você que não sabe a história do Detroit Pistons, pra você que não sabe a história de Lakers e Celtics naquela época. É muito raiz. É muito raiz e é muito legal você ver os comentários dos jogadores. Para e assiste. Você já viu Vocês viram no Twitter o negócio do Charles Barkley fazendo entrevista? 1990, cara. Old school. E aí você tá preocupado com as críticas que a rádio joguei? Ele fala assim, I don't give a flying fuck o que fala. E o jornalista... O cara usa um fuck. O fuck. Ali o jornalista assim, eu em choque. Não sei o que, Bom, enfim, assista, muito bom, muito bem lembrado. É muito legal. Você vai ver como o Isaiah Thomas era um cara ferrado. Aquele jogo da... E aí tem a questão do juiz, o árbitro, e por isso que eu lembrei disso. A questão do árbitro que você falou do jogo que foi polêmico. Tem uma questão muito ferrada de árbitro na final da NBA, Detroit contra Lakers. Há muita discussão sobre isso, se houve aquela falta em cima do Kareem Abdul-Jabbar ou não. Eu acho que nunca foi falta. Ah, sei lá, né? Naquela época não tinha internet, essas coisas, replay. Não tinha. Não sei lá, HD, os caralho. Mas mostrando o lance do jeito ali que tinha na câmera, não foi. É isso! Esse rodado da NBA longo, stage, cheio de partidas, jogos, não sei o que. Fala, Gabriela. Eu quero só falar que tem o trailer do Rei Leão, né? Trailer do Rei Leão. Que pariu, me emocionei muito. Sério, desculpa, E a reprodução? Certinho, é igualzinho, é a mesma coisa. Gente, sério, esse momento é nosso e vocês, pirralhinhos, é nosso momento. Acabou. É isso. É nóis. Deixe seu like. Seu comentário. Curta, compartilha. Curta, compartilha. E eu tô esperando isso aqui, ó. Nossa, fala, 2019. Caralho, quem que vai ser? Imagina, vamos fazer agora? Eu quero que você deixe nos comentários quem é que vai estar na final da NBA agora. Porque agora sua cabeça tá maluca. Você não sabe mais se Golden State vai estar na final. Você jamais mete um Orlando e Clippers? Nossa, seria sensacional. E eu vou te dizer, Orlando e Clippers, grande chance de ter 7 jogos. Eu quero. Pô, tu ia estar muito quero. Feliz. Eu quero isso. Queria que o Golden State não fosse pra final. Eu não quero. Então tá. Deixa o like, curta. A gente tá filmando. Deixa aqui nos comentários quem que você acha que vai pra final. E é isso aí. Um beijo, responda ali o podcast e assista os vídeos que a Carol deixou ali. E reza pra eu conseguir passar esse arquivo pra ela. Então é isso. Beijo, tchau, que tá gravando. Calma aí, Pedro. Beijo, tchau. Faz uma dancinha, Bruno.